Eu estava contando que não adianta ser só irmã, né? Tem que também participar e enfrentar uma plateia dessa, que era coisa que antigamente eu não fazia, né? Então foi mais uma proposta que o Leonilson pôs na minha vida, né? Vim para falar dele, das coisas que ele fazia, né? Do que ficou para a gente. Antes eu queria agradecer ao Max pelo convite, né? E a Bia, que está ali escondidinha, de fotógrafa, né, Bia? Então, eu queria agradecer a vocês o convite. Para mim é sempre importante poder levar uma fala sobre o Leó, né? Também queria agradecer a Unifor, né, que foi quem me proporcionou essa vinda para cá, para a gente poder montar essa exposição. A Unifor, que também está patrocinando o catálogo, que é alguma coisa que a gente ia começar a buscar, né, as pessoas que pudessem fatiar, porque um patrocínio muito caro, né? Então a ideia era da gente começar, vamos bater na porta de um, bater na porta do outro, para a gente conseguir esse montante, né? E aí nós recebemos generosamente essa oferta da Unifor, que foi uma das primeiras portas que eu fui bater. E eles se dispuseram a fazer o patrocínio completo, né? E para nós, assim, foi uma coisa muito boa, né? O Max falou de paixão. Eu acho que antes de paixão tem o amor, né? Porque, assim, eu acho que o amor que a gente tem pelo Leonilson, que a família tem pelo Leonilson, é que fez com que, de repente, a gente montasse o projeto, né? Leonilson deixou um testamento muito interessante para minha mãe, onde ele disse, deixou toda a parte de dinheiro, de ações, de não sei o quê, ele deixando tudo para minha mãe. E aí ele colocou, mãe, e a obra de arte também vai ser sua para você fazer o que você quiser dela, né? Ele não determinou, eu acho que ele não tinha muita ideia, e ao mesmo tempo eu acho que inconscientemente ele sabia que a gente ia fazer esse trabalho que nós estamos fazendo. Quando ele morreu, ele tinha todas as obras dele num ateliê. Essas obras foram mudadas para um espaço que a gente tinha de um cunhado. E assim, ele morreu em maio, em setembro a gente estava montando o projeto Leonilson, né? E o mais interessante é que a nossa família é totalmente leiga, né? A gente não entendia nada de obra de arte. O que que a gente fazia? Quando o Leonilson tinha uma exposição, a gente ia lá, via, a gente gostava, não gostava, tal, ele sempre fazia questão que a gente o fosse. A gente ia na casa dele e dizia, olha, isso aqui eu acabei de fazer, olha que lindo esse daqui. E o nosso conhecimento realmente era isso, né? Meu pai era comerciante, minha mãe é a tal das prendas domésticas, né? Era uma pessoa assim super religiosa, que estava sempre muito envolvida com a igreja, né? E os filhos foram crescendo nesse meio. E eu não sei como é que o coitado do Leonilson conseguiu sobreviver a esse meio, né? E era um negócio interessante. Eu acho que ao mesmo tempo que ele sobrevivia, ele se alimentava dele, né? Porque assim, a paixão pela minha mãe sempre foi uma coisa muito grande. Ele não conseguia, né? Ele não conseguia passar um dia sem ir na casa dela. Ele não conseguia deixar de mostrar uma coisa, mesmo que ela criticasse, que ela não admirasse, não, não, existia sempre assim, aquela vontade de estar mostrando, aquela vontade que a gente participasse, mesmo que fosse de uma forma meio tosca, sei lá. Então, quando ele morreu e deixou tudo aquilo para a gente, eram mil e poucas obras, entre desenhos, bordados, tal, né? Eu acho que os amigos ficaram muito assustados. Porque, em geral, o que a família faz quando o artista morre? Vende tudo, entrega tudo, é um desgaste total, né? Então, os amigos, muito preocupados, começaram a se aproximar da gente para saber o que a gente ia fazer. E eu acho que assim, a gente com medo sem saber o que fazer. E eles com medo sem saber o que a gente ia fazer, né? Então, eu acho que deu essa junção e nós montamos o projeto Leonilson, né? E aí ficou aquela ideia, bom, a gente monta para fazer o quê? Aí imagina só que a ideia era fazer um catálogo Raisonnée. Isso há 24 anos atrás. Então, o que que a gente vai fazer para fazer um catálogo? Como é que a gente vai fazer? Bom, vamos atrás dos colecionadores, né?
Começamos a ir atrás dos colecionadores, a mapear, a fazer a parte de catalogação das obras, né? E isso foi amadurecendo, né? Aí começamos parte de pesquisa, né? Aí começamos a ser procurados para fazer exposições com os trabalhos do Leonilson, né? E de repente, quando a gente viu, na verdade, o projeto acabou sendo um centro de referência. Tudo que você imagina, tudo que você precisa do Leonilson, até de uma irmã, vocês podem ir lá e ter, né? Então, tem muito estudante fazendo tese, tem muito curador precisando de alguma imagem. Então, tudo isso são super bem recebidos, né? É uma coisa que a gente sempre faz. Infelizmente, nós não estamos abertos ao público normalmente, até por uma questão assim, nós não temos um mantenedor, né? Então, você abrir para um público vai implicar em segurança, em muitas outras coisas. Mas se você for a São Paulo e ligar para a gente atende normalmente, né? Então, aquela pessoa que agendou, que faz, é sempre muito bem-vindo, né? Então, ficou essa história do projeto, começar a fazer a pesquisa, o estudo para o catálogo Raisonnet, né? Começou a surgirem as exposições, né? Aí depois começa essa parte de procura para se fazer autorizações de imagem para se produzir livros, né? Então, se vocês vissem a nossa biblioteca atualmente, é uma coisa incrível, de quantidade de editoras, de pesquisadores que vão lá procurar o projeto Leonilson e que a gente cede as imagens, né? Uma outra coisa também que é muito legal em relação a essas imagens de editora é assim, de repente faz uns 4 ou 5 anos que a gente é muito procurado para livro didático, imagem em livros didáticos, né? Então, para professores, para alunos de tal época, de tal série, é também uma outra constante. Outra coisa interessante é a busca de familiares que perderam o artista também, né, de irem procurar a gente para saber como é que foi feito, como é que vocês fazem, o que vocês podem ajudar a gente, porque é muito difícil, né? E de certa forma eu acho que a gente já fez um caminho, né? Então é assim, bom, a primeira coisa que você faz é trancar o ateliê do artista, pegar uma obra, vender, né, e começar uma pesquisa. Se você não tem o patrocínio, então a primeira coisa que você vai fazer é isso, né? Fecha, porque senão começa a juntar galeristas e não sei mais quem atrás dessa obra e você acaba não fazendo mais nada. Então, tem toda essa ajuda também que, de certa forma, a gente está conseguindo passar para as pessoas esse tipo de trabalho que a gente faz. E eu acho que até está aqui também, né? É alguma coisa que, de repente, o projeto está patrocinando, né? De a gente poder contar um pouquinho da experiência para vocês. Uma outra função do catálogo para a gente é que, infelizmente, começaram as obras falsas, né? E aí, é tal da coisa, até nosso advogado brinca, né? Diz assim, só começaram a obra falsa porque ele está ficando bem, porque ele está ficando conhecido, porque senão ninguém ia falsificar. E aí isso é alguma coisa que ajuda muita gente. Nós fizemos para o catálogo um dia de expertise. Então nós selecionamos algumas obras que durante alguns anos a gente não tinha reconhecido como verdadeira. Nós fizemos uma seleção de umas 30 e poucas obras e, na verdade, acho que só 4 eram verdadeiras. Nós fizemos uma comissão onde tinha o advogado, restaurador, amigos do Leonilson, crítico, eram 12 pessoas, né, que ajudaram a gente a fazer esse estudo. Essa pesquisa não se estendeu só aqui no Brasil, né? Nós contratamos também pesquisadores em Amsterdã, na Itália, em Nova York, na Alemanha. Então, vários países da Europa e os Estados Unidos, né, para a gente ver o que tinha do Leonilson. E por incrível que pareça, a gente achava que já tinha meio que esgotado a quantidade de obras dele. Muitas coisas surgiram, muitas. Teve alguma coisa muito interessante, assim,
nos 200 anos da França, que teve a, né, liberdade, Galité e... Oi? Da Revolução Francesa, eles contrataram uns 60 artistas para fazer uma gravura, né, sobre essa revolução. E o Leonilson fez e mandou para lá. E agora, na nossa pesquisa, a gente constatou que em 40 departamentos da França, essa gravura continua lá. Foi uma coisa assim que realmente foi uma surpresa muito grande para a gente. Eles mandaram a lista de todos esses departamentos que tinham essa gravura, que foi feita há quantos anos atrás, né? Então, quer dizer, foi uma pesquisa que foi assim, é coisa de formiguinha mesmo, né? Que você vai, você faz, você pesquisa para estar. Então, eu acho que isso também do catálogo foi alguma coisa que foi muito interessante fazer. Tem obras que a gente não conhecia, né? Nós colocamos para ajudar, chamadas até aqui em Fortaleza mesmo, a gente colocou nos jornais, colocou lá em São Paulo, na Alemanha também, que a gente estava meio dispersa as obras, né? Então a gente pôs no jornal a busca que a gente estava tendo para o catálogo, né? E nós tivemos um retorno assim muito grande, né? Aqui também eu acho que nós catalogamos mais ou menos, acho que no total mais ou menos umas 100 obras, que era coisa que a gente não esperava que fosse acontecer. Eu acho que vão surgir, depois que se fizer o catálogo, vão surgir algumas outras obras. Então talvez exista uma ideia de daqui 5 anos, sei lá, aí a gente fazer um complemento, alguma coisa nesse sentido, né? O Leonilson não deixou só obras para a gente. Ele deixou uma coisa que a gente chama de arquivo pessoal, né? O arquivo pessoal é assim, é composto pelas correspondências dos amigos em relação a ele, né? Então nós temos mais de 400 correspondências, né? Ele deixou os cadernos de artistas também, que são 40 e poucos cadernos de artistas. Ele deixou uma coleção de objetos. Essas quinquilharias que você compra em feirinhas, essas coisas assim, ele tem mil e poucos objetos, né? Ele deixou todo o material de pintura dele, todo o material de bordado, também nós trabalhamos com isso. Deixou fotografias, ou seja, eu acho que paralelo a essa parte do artista, a gente tem a história dele também, que acaba complementando, né, e ajudando a gente a trazer, eu acho que mais coisas ao público dele, né? Eu acho que é muito legal. Às vezes vai um estudante lá, nossa, mas ele usava isso aqui, eu também uso, nossa. Então é alguma coisa assim muito interessante, o que o projeto acaba proporcionando também, né? Que é um conhecimento mais amplo, não é só o conhecimento da obra, né? Apesar de que é super importante o conhecimento da obra, mas eu acho que é uma coisa muito interessante, né? Lá no projeto, normalmente quem recebe sou eu, quando você agenda, né? E também aí eu conto um pouco da história, eu faço. E as pessoas saem de lá, eu acho que mais encantadas com o Leonilson do que quando ele chegou, né? Eu acho que isso é uma coisa muito legal. Vocês estão todos convidados um dia, quando forem a São Paulo, né, procurarem a gente lá. E eu acho que é mais ou menos isso. Eu acho que a gente já podia. Vocês têm alguma pergunta? Eu não sei se. Eu falo tanto que nem tem pergunta, né? Ah, das viagens do Léo. O Léo era um viajante nato, né? Ele adorava. E isso eu acho que a gente tem uma história que é assim. Hoje eu estava contando lá para um repórter, né? Que o papai e a mamãe, eles se conheceram num navio, né? A minha mãe estava indo de Manaus para Porto Velho para ser freira, olha só. E no navio ela encontrou com o papai, que era comerciante e que tinha ido para Manaus para fazer compras para levar para a loja dele, né? Então eu digo assim, eu acho que a origem da paixão de viagens do Leonilson foi mais ou menos do conhecimento do papai com a mamãe, né? E ele, acho que desde cedo ele gostava. Ele adorava vir para cá, para Fortaleza, para ficar na casa desses meus primos, né? Que estavam sempre
de portas abertas, que moravam na Maraponga, e eu adorava ir para Maraponga, e acabou fazendo muitos trabalhos também lá na Maraponga, né? Então, ele estava sempre dando uma fugida de lá de São Paulo para cá, né? Mas quando ele tinha oportunidade de viajar, de procurar as coisas, tem uma coisa interessante também. Ele não gostava, não é que ele não gostava de estudar, eu acho que ele não gostava daquele estudo tradicional. Ele não conseguia aguentar muitos professores, ele era sempre expulso da classe porque ele brigava, ele competia lá com os professores e tal. Então, já quando ele foi fazer o colegial, ele não conseguia ficar no colégio. Aí ele foi fazer e o papai dizia que ele tinha que ter um diploma, né? Então, ele foi fazer um curso técnico de turismo, né? Então, o primeiro curso dele foi sobre o turismo, né? E aí ele é chique, porque em vez dele fazer um curso de turismo aqui no Brasil, ele fez lá em Maiorca, em Palma de Maiorca, que ele tinha que fazer as provas finais dele lá. Então, as primeiras viagens para fora, quando ele tinha 18 anos, 17, 18 anos, ele foi para lá para poder fazer as provas. E eu acho que a partir daí nunca mais ele parou de viajar. Eu acho que ele... Também na FAAP, quando ele entrou na FAAP, ele fez em 3 anos, eu acho que ele conseguiu fazer 1 ano, né? Porque ele entrava, ele não aguentava, ele saía e depois no outro ano seguinte ele voltava de novo, trancava a matrícula, ele foi fazendo. Até que ele teve um professor, que era o Júlio Plaza, que disse para ele: Nilson, larga disso e vai seguir tua vida de artista, que você não é para cá, não. Aí ele fez, paralelo, um curso de aquarela com o Dudu Maia Rosa e fez com a Regina Silveira, com o Júlio, o Instituto Aster, né? Que foi quando ele foi fazer uma complementação. Ele não conseguia se... Ele disse que chegava aqueles professores falando aquelas coisas, ele levantava e ia embora. Sim, sim. O Leonilson era um cara interessante, né? Porque às vezes você pensa no Leó, alguns trabalhos dele assim, como uma pessoa muito introspectiva, como alguém... E o Leonilson era assim, um cara que... O que ele tinha de amigos era uma coisa assim incrível. Você pega as agendas dele, era assim, ele tomava café da manhã com um, almoçava com outro, aí ia no cinema com outro, jantava com outro. Era uma coisa assim muito interessante, sabe? Então, eu acho que não só a turma de artistas, mas ele tinha um grupo muito grande de convivência. Oi? E mantinha. Nossa! Gente, é um negócio assim, você pega, eu acho que 50%, 60% dos colecionadores do Leonilson eram amigos. Porque o que ele fazia? Se você chegava para ele e dizia assim, nossa, que trabalho lindo, quando você via, ele estava lá, embrulhando o trabalho e dando para você. Sabe? Então, ele tinha uma generosidade de coisa. Ele não gostava de vender os trabalhos. Ele ficava muito aflito de ter que vender. Quando ele ia fazer uma exposição e tal, às vezes ele chegava, eu dizia, e aí, meu irmão, como é que você está? Ele disse assim, eu estou nervoso, porque eu não sei quem que vai comprar, não sei o que vai fazer desse meu trabalho, não sei se vai enrolar e guardar na gaveta, se vai jogar. Então, assim, ele tinha uma dificuldade de vender, né? Ele gostava de dar, porque aí ele sabia que a pessoa, de certa forma, estava amarrada, né, com essa troca, né? Tinha troca também, né, que na época dele era muito comum os artistas trocarem trabalho, né? Então, Leda tinha Leonilson, Leonilson tinha Leda, Daniel tinha Leonilson, Leonilson tinha Daniel, né? Isso era muito comum, né? São 16 fitas. A gente... 15 horas, mais ou menos? Não sei. Então, existe material... Muito, tá muito, muito, dois, muito, é. E os cadernos de artista? Existe um projeto de fazer um facsímile? Não sei se facsímile. A gente tem uma ideia de, depois do catálogo de Raisonner, a gente fazer o arquivo pessoal, né? Agora, isso tudo é uma dificuldade muito grande, porque, assim, tem muita coisa íntima dele,
Tem muito nome de amigo revelado nessa intimidade, né? Então, tudo isso vai demandar toda uma autorização que você vai ter que buscar com esses amigos, o que que você pretende, sabe? Então, eu acho que vai ser mais difícil do que fazer o catálogo Raisonner, na verdade, né? O filme foi assim, ele durante 3 anos, ele começou a... Ele era todo chique, né? Ele tinha um gravadorzinho assim e começou a gravar as coisas que aconteciam com ele, que ele tinha a ideia de fazer um livro, né? Quando chegou na metade do caminho, aí ele já achava que ele não ia conseguir fazer o livro, e aí ele tinha pensado em dar essas fitas para um amigo fazer, um amigo lá da Alemanha, né? Só que, na verdade, ele não falou nada para a gente, né, de que ele queria dar, não foi alguma coisa que deixou escrito, que ia fazer e tal. Quando ele morreu, ele deixou tudo para minha mãe, né? E aí os amigos, que meio que sabiam da história das fitas, queriam vir e queriam transformar aquelas fitas num filme, né? Eu acho que a família da gente era muito... Eu não sei se era preconceituosa, não. Eu acho que, sim, preservada. Porque aí a gente começou a ouvir as fitas, e eu acho que realmente tem assim, tem coisas que são bem acessíveis, que dá para você ouvir e tal, e tem coisas que é muito da intimidade dele. São 16 fitas, né? E realmente a gente não estava preparado para pegar essas fitas e colocar assim para todo mundo. Eu acho que a gente precisava amadurecer esse sentido, né? Foi um negócio muito chato, que depois de uns 2 anos que ele morreu, né, a gente foi procurada por esse amigo que disse que tinha feito um livro e tal. Falei, olha, você fez uma coisa muito errada. A primeira coisa que você devia ter feito era vir conversar com a gente para saber se você podia fazer o livro, e depois a gente ia ver como é. Aí foi uma crítica danada, porque a família proíbe a biografia do Leonilson. Gente, vocês não têm ideia, né, de tudo quanto é jornal caindo na cabeça da gente, né? E a gente tudo inexperiente, ai meu Deus, e aí Eu digo, não, nós fizemos certo. Eu acho que é alguma coisa que ele deixou pra gente, né? Quando a primeira vez foi a minha irmã que ouviu todas as fitas, separou aquilo que era nosso, que era dedicado à família, que era relativo à família. Nós fomos para a casa da minha mãe, sentou a familiarada inteira, né? Ouvimos, choramos e decidimos, vamos guardar. Eu acho que é um direito que era nosso, sabe? Eu não me importo muito com essas coisas de estar... Recebemos as críticas, tal, guardamos. 20 anos depois, né, o Carlinhos me procurou, Nicinha, a gente quer fazer, o Itaú vai fazer um filme sobre o Leonilson, a gente queria saber se você podia autorizar. Aí eu conversei com a família de novo, né? Falei, olha, eu acho que agora a gente já está em condições de permitir. Então, Carlinhos, você conta para a gente o que que você vai fazer, quais as fitas que você vai usar. E realmente, nós censuramos, nós aprovamos, nós somos chatos mesmo, então nós vamos fazer tudo isso, né? O Carlinhos foi ótimo, né? Separou, fez, conversou, depois foi lá e pegou as imagens e fez esse filme maravilhoso. Vamos lá.